estamos na luta pelo talento, queremos escolher os melhores, temos essa tradição. Desejo-vos um excelente dia, esta ação vai ser muito interativa, vão se divertir imenso. O Banco de Portugal é uma infraestrutura grande, normalmente que se vê como sendo algo muito, muito formal, e acho muito interessante abrirem sim as portas para que possamos conhecer mais de perto e de uma forma um bocadinho mais íntima aquilo que é o Banco de Portugal. É a primeira vez que vi aqui e conhecer mais neste evento é muito bom. Obrigada. Acho que o Banco de Portugal é uma referência a nível nacional, não só a nível nacional, mas também internacional, na medida em que é o banco central português e tem relação com os outros bancos a nível europeu, o Banco Central Europeu. O que me poderia fazer considerar o Banco de Portugal uma entidade empregadora é justamente o papel que tem, importante dentro da sociedade, que é a regulação da atividade bancária. Fiquei bastante interessada, especialmente no estágio de verão, uma vez que eu estou neste momento no meu quarto ano de Direito. Então, especialmente pelo facto de ser remunerado, olha, ótimo. Portanto, sim, gostei bastante. Acho que houve uma grande apresentação dos departamentos. Foi muito bem organizado no sistema. E depois, aquela pausa da dança à mãe foi só espetacular. Pelo que eu vejo aqui, é um ambiente muito jovem. Não, as pessoas são muito agradáveis umas com as outras. E é muito bom ver isso. Definitivamente o aspecto mais surpreendente foi o departamento cultural e de desportivo. Não tinha noção que a parte desportiva era tão abrangente, digamos, mas para uma pessoa que gosta de jogar futebol, no meu caso, acho que é algo muito gratificante e bom de saber. A forma como os próprios estagiários, que a passar a experiência dele, foi muito, muito importante. Estou a gostar bastante, foi bastante informativo, consegui uma visão geral dos departamentos. Acho que está a ser um evento, para começar, muito bem organizado. Parabéns a todos os envolvidos, porque tudo está a correr perfeitamente bem, tudo a tempo. Está a ser bastante elucidativo. Gosto de como chamaram oradores de diferentes departamentos, dá para ter uma ideia geral de como é o panorama de trabalhar no Banco de Portugal.